Boa tarde, pessoal. Sejam bem-vindos à segunda turma de palestras do programa Contabilidade na TV. Nosso muito obrigado também aos colegas comunicadores, em especial ao pessoal do Portal Contábil Santa Catarina. São tantas as mudanças com as quais os profissionais contábeis estão tendo que se adaptar que a ideia da segunda turnê de palestras de contabilidade na TV é levar informação de qualidade até o contabilista. Nós trabalhamos muito para construir parcerias com as entidades e buscar apoiadores educacionais para este evento. Flávia, quem são nossos apoiadores educacionais? Beth, sem dúvida, os apoiadores educacionais são muito mais do que patrocinadores. São empresas que apostaram nessa nova visão de acesso à informação proposta pela nossa turnê. Por isso, no intervalo, teremos a rodada de negócios no formato de mini-feira para que todos vocês possam conhecer os produtos especializados nas necessidades contábeis que estão proporcionando esse evento maravilhoso. Descreva o significado da sigla IGPM. É divertido, não sei. Serve para os estudantes. Se tiver estudante aqui, responda, por favor, não sei. E ele respondeu. Eu olhei no Google, gente. Eu entrei no Google e disse, tem que podia existir? Não existiu. Você sabe o significado da sigla ICMS? Essa é informatada. Sim, sei. Pronto. Pergunta idiota, resposta perfeita. Ah, essa iniciativa é maravilhosa, né? Haja vista trazer para todos os contabilistas, né, empresários contábeis aí em geral, né, novidades como essa palestra do Elias e outros assuntos também pertinentes, né? Que eu sempre digo para todos que eu conheço e que não participo de eventos, né? Porque eles estão perdendo, porque é nesses eventos que a gente aprende, que a gente verifica o que está acontecendo de novo, até para a gente saber o que a gente vai fazer no nosso futuro também, né? Fiquei muito feliz primeiro pelo convite da SCI, né? Que eu não fiz essa palestra muitas vezes, acho que é a terceira apresentação, mas é uma palestra interessante, mexe com essa ideia de assessoria da área contábil para os empresários. E eu estou muito feliz porque assim, pelo convite da SCI e pela aceitação do público, né? Quando a gente faz uma palestra sempre tem um pouco de receio, que às vezes eu brinco e não é sempre que o público gosta, né? E para palestrante é a coisa mais chata, ele fazer uma brincadeira e ninguém acha graça, né? E aí ele tem a parte do CRM, então o que é o CRM? É o relacionamento com o seu cliente. Simplesmente maravilhosa essa segunda turnê de palestras do Contabilidade na TV. Temas atuais, temas pertinentes à profissão contábil, assuntos interessantíssimos, palestrantes muito, muito bons. Só temos a agradecer o que vocês fazem pela nossa classe e o privilégio de poder assistir todas essas palestras. Parabéns ao Contabilidade na TV. Tudo igual, mas hoje você não consegue mais fazer a alteração de horário no software, ele prevalece o mesmo. Você consegue incluir, mas você tem que justificar tudo. Tudo que você faz manualmente, você tem que justificar, porque o fiscal, no momento que ele aparece na empresa, ele vai querer saber por que teve aquela modificação. Achei o evento muito bom, porque demonstrou de forma objetiva, né, as necessidades que o profissional contábil tem, né, em relação ao futuro, né, implementação de novas receitas e novos mercados, né, que estão sendo desenvolvidos. Yeah.
e pedir a declaração por escrito que você mandou eu pegar. E a mocinha de lá ficou rindo da minha cara! Assim mesmo! Assim mesmo! Dizem que o Brasil saiu melhor da crise do que entrou. Observe bem, nós demitimos mais ou menos aproximadamente 5 a 6 milhões de pessoas. E no final da crise nós tínhamos contratado em torno de 15 a 16 milhões de pessoas. Bom, em primeiro lugar, agradecer pelo convite que a Contabilidade na TV nos fez. A UHY Moreira Auditores se sente satisfeita e muito nos honra em participar de um evento da amplitude que aqui nós assistimos e participamos hoje. Isso aí é um passo para uma contabilidade séria e de um compromisso de cidadania com o Brasil, de controlar e crescer, transformando ideias. Isso que eu senti desse evento hoje. Ora, o que que vai fazer o certificado digital? Ele é um meio de comunicação com a Receita Federal? Não, ele é muito mais que isso. E esse é o cuidado que vocês têm que ter na relação com os clientes de vocês. O certificado, ele é muito mais do que um meio de acesso. Ele é justamente trazer para o mundo da internet aquilo que nós temos no mundo real. Transforme esse conhecimento em algo que seja útil para a empresa. Depois disso, desenvolva esse conhecimento. E por fim, faça escolhas que sejam pontuais, que sejam aquilo que realmente precisa. E compartilhe isso com toda a empresa. Eu fico muito satisfeito porque o conhecimento, a mudança que a contabilidade precisa ter é muito importante. Hoje, aquele contador darfista, aquele guarda-livro que nós tínhamos no passado, acabou. Então nós temos que ter pessoas com capacidade de usar a informação contábil para fins gerenciais e permitir assim que as empresas possam crescer de maneira significativa. Essa palestra com o Elias foi maravilhosa, né? Eu já a conhecia, né? Ele, nas nossas andanças por aí, ele já vinha falando que iria fazer uma palestra, que já estava pronta praticamente, né? E a gente deu até alguns pitaquinhos ali, né? Que ele veio perguntando se estaria bom, apresentou, fez uma apresentação prévia pra gente, então eu achei excelente, né? Porque ela, na realidade, ela foca muito bem as situações nas empresas de serviços contábeis e o panorama geral do Brasil. E também o Elias, da forma como ele coloca, fica bem mais fácil para ser assimilada, né? Porque o Elias ele é um palestrante, acho que inato, né? Então ele tem isso na sua veia e sabe muito bem apresentar a palestra, tanto é que o pessoal adorou pelo comentário que a gente já viu. O meu conteúdo tem dois cenários. Que é assim, como é o estágio atual das empresas de contabilidade em relação ao mercado, em relação aos clientes, em relação ao fisco, ao governo e tal. E um novo mercado, um cenário de onde a gente pode migrar, que é melhorar a parte da contabilidade e buscar assessoria, né? Trabalhar como assessor dos clientes, que é um campo que a gente tem muita dificuldade ainda, porque a gente não criou essa necessidade do cliente. Quer dizer, então a gente tem um campo de trabalho que o nosso cliente não sabe que existe, nós sabemos que existe. Então nós temos que fazer essa aproximação com o nosso cliente, visitas, contatos, para a gente poder vender esse trabalho para ele, abrir, criar esse mercado, que é muito grande e que o cliente precisa. Ele só não sabe, mas precisa. No relógio da Dimec, nós temos uma bobina de 360 metros. Isso significa que você pode imprimir aproximadamente 7.500 tickets. Se você tiver em torno de 300 funcionários, pelo tamanho da bobina que você tem, você fica quase 2 semanas sem a troca da bobina. Não é legal?
Significa o seguinte, o ponto importante de uma impressora, pessoal, e do relógio é o tamanho da bobina. Quanto maior a bobina, menos troca você vai fazer. O ticket pode sair a segunda via? Aquele negócio, né? Tem gente que vai lá, tira o ticket, põe no bolso da calça. Chega à noite, mãe, lava a calça para mim. O que vai acontecer com o ticket? Né? Vai virar pó. E no dia seguinte ele vai no recurso humano. Posso tirar a segunda via? Departamento o pessoal vai falar que não, não existe a possibilidade. Então não existe possibilidade de tirar de nenhuma via. Aquele ticket é sagrado, pessoal. Para que você guarde essa informação com um problema futuro. Eu convido o pessoal e eu acho que ninguém vai se arrepender, não. É uma palestra bacana, é bem direta, é bem prática, é até divertida, né? Então, ninguém vai se arrepender, está todo mundo convidado. Conheça e compacte, né? Porque se a gente colocar, por exemplo, 10 programadores um do lado do outro para desenvolver um sistema básico, por exemplo, de calcular, uma calculadora, os 10 vão fazer diferente. Sistema não é tudo igual. Os sistemas são muito diferentes uns dos outros, né? Então, a gente lança um desafio sempre para o cliente. Conheça e compare, e se o nosso sistema for igual ao seu, então eu continuo com o seu, porque a mudança é muito grande. Agora, se a gente, se nosso software for 30% melhor que o sistema que você conhece, então é uma bela oportunidade para você substituir o seu software.